A paz do Senhor, muito bom dia! Seja bem-vindo, seja bem-vinda, minha amiga, seja bem-vindo, meu irmão, ao nosso devocional diário. Hoje eu quero dizer para você, quero alimentar o seu coração com a seguinte verdade da palavra de Deus: o tempo de Deus está chegando na sua vida. O tempo de Deus para aquele acontecimento, para aquela bênção, para aquele resultado está chegando na sua vida. Acredite. A Bíblia nos fala de dois tipos de tempos. Nós temos o tempo cronológico, que é o nosso tempo. Eu nasci lá no ano de 1970, no dia 10 de março. Então, na minha linha cronológica, hoje eu tenho 53 anos. Isso é cronologia. Isso é um dia após o outro. É um segundo após o outro. É uma manhã após a outra. Uma noite após a outra. Um mês após o outro. Um ano após o outro. Isso é cronologia. Esse é o tempo dos homens. É onde os homens atuam. É onde os homens trabalham. O tempo de Deus, ele é chamado de Kairos, do grego, Kairos. É o tempo certo. E o tempo Kairos de Deus, ele se concretiza no cronológico, que é o nosso tempo. Então, o tempo da bênção de Daniel, a resposta da oração de Daniel, na cronologia dos homens, demorou 21 dias para chegar a resposta até ele. No tempo de Deus já havia acontecido. Deus já havia liberado a bênção. Deus já havia liberado a vitória. Mas no tempo de Daniel, no Kairos dele, na cronologia dele, né, de Daniel, ainda não havia acontecido. E aí começou-se aquela batalha de oração e tudo mais. E a bênção chegou. Então, eu estou dizendo para você, nesta manhã, em tom profético, o tempo daquele algo que você está buscando em Deus, o tempo daquela bênção, o tempo daquela vitória, o tempo daquele milagre, o tempo daquela cura, o tempo daquela promoção, o tempo daquela salvação, o tempo de você acessar mais de Deus está para acontecer na sua vida. O Kairos de Deus já foi liberado. O nosso Deus já liberou a tua vitória. Ela vai acontecer no seu cronológico. E no seu cronológico, eu não vejo ela distante, mas eu vejo ela próximo. Está chegando. E diante desta verdade, eu quero te convidar a ficar muito atento, a orar, a buscar a Deus, a se posicionar diante de Deus como aquele que espera a resposta. Abraão recebeu a promessa do filho, Isaque. Ele tentou pegar um atalho e nessa história veio Ismael, mas não era isso que Deus havia prometido, era Isaque. E aí na hora certa, Isaque chegou e Abraão ficou esperando ansiosamente. A Bíblia diz que ele esperava como quem via o invisível. Contra a esperança ele esperou. Neste dia, meu amigo, neste dia, minha irmã, olhe para o céu, olhe para o Senhor e pela fé, veja o teu milagre chegando até você. Coloque o seu joelho no chão e profetize diante do Senhor, profetize a palavra. Tome posse da sua vitória, porque ela está chegando. Vamos orar. Grande Deus, o Senhor já liberou a vitória. O teu Kairos, Senhor, o tempo certo, o tempo oportuno, ele já está decretado. E meu Deus, pela fé, eu vejo o teu Kairos, Senhor, invadindo o cronológico, entrando na nossa linha histórica e alcançando a nossa vida. Meu Deus, em o nome de Jesus Cristo, neste poderoso nome, Senhor, eu declaro a vitória
Eu profetizo a vitória e eu tomo posse da vitória. Não somente a mim, mas a este meu irmão, a esta minha irmã, a este meu amigo. No poderoso nome de Jesus, no poderoso nome de Jesus, há de acontecer, há de acontecer. E quem sabe, ainda hoje, em nome de Jesus. Amém. Escreva aqui embaixo, amigo. Escreva aqui embaixo, amiga, minha irmã. Eu tomo posse da minha bênção hoje, em nome de Jesus. Eu tomo posse da minha bênção hoje, em nome de Jesus. Deus te abençoe. Viva essa realidade hoje. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Ative o sininho de todas as notificações e compartilhe essa mensagem profética com aquela pessoa que você sabe que vai vencer também junto contigo. Em nome de Jesus. Deus te abençoe.